Oi pessoal, bem-vindos ao Bunker, bem-vindos a mais um Assim Caminha a Humanidade, ladeira abaixo. E já dando um alerta, um aviso para vocês aí, na semana que vem nós não teremos este programa, não teremos este quadro aqui no Bunker. Por quê? Porque na quarta-feira, ali pelo horário das 19 horas, vai rolar uma live com o Fábio Silvestre Cardoso, onde vamos comentar o resultado das eleições e o que nos aguarda em 2023. Ou algo assim, tá? Fiquem aí atentos, então guardem suas perguntas ou mandem perguntas relacionadas a esse tema que eu e o Fábio vamos responder para vocês. Então, já estão avisados, já anotem na agenda. O Evandro Lemes pergunta para mim: Gil, pode fazer algumas indicações de gibis no estilo policial, crimes e noir? Fala em gibis estilo Sem Balas, por exemplo. Bom, vamos lá. Coisa mais óbvia do mundo, Ed Brubaker e Sean Phillips. Essa aqui é ainda uma edição antiga da época da Panini, mas eles estão sendo editados aqui no Brasil. Está saindo muita coisa do Brubaker e do Sean Phillips, que gira exatamente sobre a temática noir de crimes. Vale muito a pena. Eu não tenho todos, eu tenho apenas alguns. Precisava comprar mais para mim. Mas aí, ó, depende do apoio de vocês para poder comprar mais coisas. O Richard Stark Parker, que é uma adaptação deste personagem criado pelo Richard Stark, pelo Darren Cook. Aqui no Brasil saíram quatro volumes e eu acho que são só os quatro que tem mesmo, mas isso aqui é maravilhoso, é uma das melhores histórias do noir que você vai ler na vida. Saiu aqui também no Brasil da Hard Case Crimes, que o Luiz Villaverde já indicou pra gente. Saiu esse gibi aqui, o Peepland, que é um neo-noir, digamos assim, uma história que se passa na Nova York dos anos 80. Também temos Evaristo, um quadrinho argentino, né? Que é do Francisco Solomon Lopes e do Carlos Sampaio, que também vem aí numa pegada bem noir, bem interessante, sendo publicado aqui no Brasil pela Comics Zone. Muito bom, muito legal. A Figura lançou do Abule e do Benet Noir, uma coletânea de histórias que se passa em vários períodos da história da humanidade. Tem coisas que se passam na época das cavernas, na Segunda Guerra, no Velho Oeste, e todos com a temática do noir. Isso aqui é maravilhoso, muito bom. E aí, lembrando também que existe Torpedo aqui, do Abule e do Rizzo, é uma versão que é de 72, mas existe, tem umas histórias que se passam na década de 30, que são incríveis, com esse personagem que é um gangster dos mais sanguinários, cruéis, que vocês vão encontrar por aí. Muito bom. Então ficam essas dicas para você, Evandro. O Fábio pergunta se eu conheço a obra do Manuel de Barros. Se sim, o que acha de sua obra? Conheço, acho um poeta ok, mediano, mas acho que tem muito melhor isso que ele. Vinícius, Bandeira, Hilda Hilst, Cecília Meirelles, Adélia Prado, Alberto Cunha Mello são infinitamente melhores do que o Manuel de Barros. É um bom poeta para quem está começando a ler poesia. Aí o Thiago Gopper faz um comentário e uma pergunta aqui, sempre muito instigante, os comentários do Thiago. Gil, você se considera responsável, ou pelo menos um integrante, por esse movimento supostamente conservador que se quis restaurador da alta cultura do Brasil? Eu nunca quis restaurar a alta cultura do Brasil. E como sabemos, lamentavelmente fracassou. E contraponto às políticas educacionais da esquerda. Contudo, será que nada de bom surgiu dessa onda vacilante, pelo menos no que diz respeito ao trabalho intelectual? No caso do Olavo de Carvalho, não há nada realmente que se possa aproveitar do trabalho dele, pelo menos os textos mais antigos? E o que você acha do trabalho do crítico literário Rodrigo Gurgel? Existe algum ponto no qual hoje você dá razão à esquerda? E seria justo aceitar o arroto de superioridade moral de quem aponta o dedo para você e diz: eu avisei? Muitas perguntas, hein, Thiago? Vou tentar responder aqui do começo para o final. Seria justo aceitar o arroto de superioridade moral de quem aponta o dedo para você e diz: eu avisei? Bom, sinceramente, eu não dou a mínima para quem fala eu avisei ou qualquer coisa do gênero. Isso daí não me incomoda muito, porque, sinceramente, a reflexão que importa é justamente a que eu faço, o que eu paro e penso e falo. Eu reconheço que foi errado, e esse ato de superioridade moral é só coisa de babaquice, assim. O único cara que pode vir com alguma moral para mim e falar assim: ah, eu avisei e tal, é o Gabriel Ferreira. Só ele. O resto, que se dane, esse pessoal de progressista, de esquerda e tal. Porque fizeram tanta cagada quanto e erraram a mão também. Então, não me incomoda, não. Existe algum ponto no qual hoje você dá razão à esquerda?
Ela, como eu falei, é uma pergunta complexa. Eu acho que o ponto principal, não exatamente da esquerda, que você dá razão ou tudo, mas eu acho que tem coisas do pensamento de esquerda que são interessantes você parar, olhar e reavaliar e perceber no que eles podem ter de importante, de relevantes e que são válidos. Né? Eu acho que isso é uma coisa que, de certa forma, ficou muito assim, tudo que vem da esquerda é uma porcaria, nada presta, então não vamos ouvir nada. Eu acho que isso é um erro. Então você tem que ouvir, você tem que prestar atenção em algumas coisas. Da mesma forma, acho que isso aí vale também para essa questão do Olavo de Carvalho, que assim, não há nada que se possa aproveitar do texto dele. Tá, claro que tem coisas que dá para aproveitar. Dá para aproveitar texto, dá pra, do Marquês de Sade, se você tiver o espírito adequado para estudar esse tipo de coisa. O que me deixa chocado, assim, chocado não, mas o que faz você realmente reavaliar certas coisas é quando você começa a ir um pouco mais a fundo, romper a primeira barreira, você percebe que certas colocações do Olavo sobre filósofos, sobre acontecimentos históricos, tudo, são equivocados. São errados mesmo em termos puramente, por exemplo, filosóficos ou históricos. Então aí você começa realmente a desconsiderar. O que muita gente fala, e aí você tem que concordar, é que o estilo de escrita do Olavo é muito, muito pungente, é muito cativante, para usar uma expressão melhor, né, um termo mais correto. É muito cativante. Então você lê, você fica empolgado, tudo. Só que é uma empolgação meio colegial, sabe? Meio juvenil, assim. Você precisa passar essa empolgação e realmente começar a ir mais a fundo. Aí você começa a ver que realmente tem muita bobagem escrita ali. E o que eu acho do trabalho do crítico literário Rodrigo Gurgel? Conheço o Rodrigo Gurgel, conheço ele há muito tempo. Acho que é um trabalho legal, ok, mas que é mediano. Eu acho que também, assim, sinceramente, para você, eu acho que, por exemplo, Martim Vazquez é muito mais instigante nas leituras que ele faz da cultura literária brasileira, e acho também que muitas vezes a gente para também nisso daí. Ok, tem o Rodrigo Gurgel, tudo bem, mas tem o Antônio Cândido. O que é que o Antônio Cândido pode dizer? Tem tantos outros autores que discutem o Auerbach, estou pensando aqui, que não apenas brasileiro, o próprio Umberto Eco. Então eu acho que assim, existe um grande universo de crítica literária que você pode acessar e não apenas no trabalho de um crítico. Eu acho que isso é o principal, assim, é você sempre buscar mais. O próprio, sei lá, lembrei agora do Otto Maria Carpo, e por aí vai, assim, você vai, o José Guilherme Melchior. Você tem muitos críticos que você pode ir além do que ficar assim, ah, pô, do Rodrigo Gurgel, ok, é um crítico ok, mas não mais do que isso. E acho que a gente tem que buscar mais coisas. Acho que é isso. O Leonardo Pontes, eu estou acompanhando a publicação do Corto Maltese. Infelizmente, não. Eu preciso retomar isso aí e começar a comprar. Eu tenho algumas edições em francês, mas como o meu francês é tosquíssimo, eu fico só olhando as imagens e achando o máximo. E ele comenta assim que o Humberto Eco adorava. Pois é, o Humberto Eco gostava do Superman também. O Johnny Roncone pergunta qual é a minha opinião sobre o coach católico Italo Marcilli. Eu não vou dar opinião nenhuma para não ser processado. Enfim. O Vitor diz assim: alguém acredita mesmo que a esquerda raiz se preocupou alguma vez com algo que não fosse ela mesma? Cara, qualquer ideólogo de qualquer vertente vai se preocupar antes de tudo consigo mesmo, e com a defesa do seu mundinho, das suas pessoas, do seu núcleo e tal. Normal. O que eu acho é que, de certa forma, a direita ficou muito fechada em si mesma e simplesmente parou de dar atenção e não quis compreender o que acontecia, quais eram as ideias, o que rolavam ali à esquerda, e ficou defasada em termos de como criticar melhor, como entender e aproveitar aquilo que tem de melhor. Da mesma forma que, como eu já falei aqui também, hoje em dia a esquerda simplesmente não entende absolutamente nada do que acontece dentro do campo intelectual e literário, que seja da direita. Não falo nem da direita brasileira, porque essa aqui não presta para nada, mas mesmo em termos mais amplos, um Oakeshott, um Roger Scruton, algo assim. Eles não se importam nem isso. Enfim,
No final das contas, cara, se é um ideólogo, se você não está preocupado em ter uma busca pelo conhecimento, pela verdade, por estudar realmente, se dedicar a um tema e não ficar com ressalvas, ah, porque esse pensador aqui é de esquerda, esse aqui é de direita, ah, esse é católico. Não, o que que esses caras podem dizer que podem acrescentar àquele tema que você está estudando, que você se preocupa, aquela questão social ou política que realmente move, que te interessa. Você tem que buscar em diversos lugares, cara. E aí você vai depurando isso para encontrar a verdade que sustenta, que vai sustentar seus pontos de vista. Tem que ser assim. O Vinícius fala sobre House of the Dragon de uma perspectiva não deboche sobre a autoridade. O argumento da série é exatamente isso que você descreve na política brasileira: o poder pelo poder como um fim. Ali não tem um projeto para o povo, somente de expansão do poder e do individualismo, como é o liberalismo e a cultura woke, a normalização da liberdade como libertinagem e a exacerbação dos apetites. Óbvio que só pode dar em tragédia. Essa é a minha impressão. Diz aí, Dio, o que você achou? Eu acho que, de certa forma, isso está sim presente na série. Ao mesmo tempo, nos últimos episódios, em especial no último episódio, existe uma reflexão, sim, especialmente da Rhaenyra. Sobre as ações que ela é chamada a fazer, conclamada a fazer, em especial quando a guerra se avizinha e ela simplesmente fala assim: olha, não sei se eu quero entrar em guerra porque vai ferrar o povo. A gente não tem controle sobre se começar uma guerra civil aqui, a gente não tem controle sobre o que pode acontecer. Eu acho isso muito importante. Então, assim, a série traz uma reflexão, sim, sobre o poder, sobre a autoridade do poder, sobre as consequências de você extrapolar esse poder. Então, acho que a série ela tem essa reflexão. Obviamente, como é George Martin, Game of Thrones, aquela coisa toda, a tragédia vai se avizinhar e assim as coisas vão provavelmente descambar pro negócio mais sanguinário possível. Mas acho muito interessante. E o Miller Nikadin faz uma pergunta: o que eu acho do respeito, o que eu Se eu tenho alguma opinião sobre o movimento NoFap, que é no bater punheta, e dos discursos masculinistas e MGTOW. Estudos afirmam que a pornografia é nociva que o cérebro, para o cérebro e também para o comportamento social dos homens. Embora isso às vezes me soe um tanto puritano. Cara, primeira coisa sobre pornografia e vício, em pornografia e tal. Cara, muita coisa é viciante, não apenas a pornografia. Comida pode ser viciante, a internet é viciante, cara, sei lá, comprar livro pode ser viciante, várias coisas são viciantes na história do homem. O jogo é viciante, bebida é viciante. Então, assim, essa coisa de que a pornografia é viciante e distorce o cérebro, tá, não só a pornografia. Várias outras coisas também fazem isso daí, né? Então, tipo, pornografia é só uma das coisas que nós temos aí a tendência a viciar. O que acontece é que pornografia, principalmente nesse mundo mais virtual da internet, ela termina tendo a sua própria característica viciante unida à própria internet, que é viciante também. Existem estudos comprovados por aí que, por exemplo, os mecanismos das redes sociais, do like, compartilhamento, tudo, eles dá um cliquezinho no seu cérebro e você sente lá uma liberação de dopamina quando alguém dá um like no seu post do Instagram. Então, isso é viciante, né? Comida pode ser viciante, bebida é viciante, cigarro é viciante, tudo pode viciar, cara. Pornografia é só mais um, né? Obviamente, a pornografia pode ser criticada pelo aspecto moral, e aí pode ser tanto moral puritano de direita, conservador, que fala assim: ah, não, porque a pornografia, o sexo é um pecado, ai, não posso ver peitinho na série lá que eu tenho que adiantar, porque assim, ai meu Deus, peitinhos. Ou pelo outro lado também, é o lado progressista que fala que a pornografia é a exploração das mulheres, que torna a mulher apenas com um pedaço de carne, então, não sei o quê, como se não existisse pornografia masculina, pornografia em que a mulher humilha o homem, e por aí vai, né? Então, tipo, também tem isso aí. Enfim, tem as duas possibilidades, de se criticar na pornografia. Então, como falei, a pornografia é só
uma das coisas que podem viciar o ser humano. Acho que realmente esse aspecto moral de se criticar a pornografia, eu acho totalmente hipócrita, para falar a verdade. A questão do NoFap, eu acho meio ridículo, né, cara? Para mim é coisa meio de incel. Se você tá pensando em não se masturbar, tudo, então vira católico logo, tá? Vai lá, entra na questão do celibato, estuda o celibato, vai lá, se confessa com o padre. Então entra numa questão, transforma isso não numa coisa apenas física, mas também espiritual, algo além de simplesmente de um autocontrole físico e assim vai. Então acho que se você for pensar em NoFap, então pensa no celibato para valer, né? Pensa em como ele pode realmente te conduzir à santidade. Aí tudo bem, aí se você quer me falar nesses termos, eu entendo melhor do que essa coisa NoFap, que eu acho meio ridículo. E discursos masculinistas e Migital. Eu fui até pesquisar o que era esse Migital aí, que eu nem sabia. Que essa coisa do homem não ter. Cara, e aí eu. Que essa coisa, né? Desculpa. E aí tem essa questão dos masculinistas e Migital. Que pra mim. Eu fui até pesquisar, não sabia o que era. Sinceramente, cara. Cá entre nós. Isso é coisa de boiola. Ai. Cara que não quer, não preciso me relacionar, não preciso ter filho, não preciso casar, ter mulher, tal, não sei o quê. Cara, isso é coisa de boiola, não cai nessa não. Isso aí é cara que quer dar a bunda e não sabe como assumir isso daí, entendeu? Cara gosta de outra coisa. E nada contra, quer dar a bunda, vai dar a bunda, sabe? Mas assume, não fica com esse papinho furado aí não. Pelo amor de Deus, cara, troço horroroso. É isso aí. E o Léo Santos? Ele comenta, você disse que o futebol acabou. Não falei que o futebol acabou. O que eu falei foi que o São Paulo está numa fase desgraçada há muito tempo, que é difícil torcer pro São Paulo, que é uma tragédia, por isso que eu não vou muito mais no Morumbi. Eu lembro de você que estava empolgado na última Copa. Eu vou estar empolgado nessa Copa também. E Neymar? Neymar pode aí fazer o que ele quiser, votem quem ele quiser, não quer pagar imposto, não paga, eu também não pago. Faz o que ele quiser aí, contanto que traga o Hexa. Enfim, é isso. Ha. Senhores, o programa de hoje foi esse. Muito obrigado pela participação de vocês. Lembrando que semana que vem não vai ter Ladeira Abaixo, vai ter essa live com o Fábio Silvestre Cardoso. Apareçam, participem e até uma próxima.